Medidas que vão beneficiar os caminhoneiros foram anunciadas pelo governo depois de uma mesa de negociações realizada na quarta-feira com empresários e representantes da categoria. A meta é pôr fim às mobilizações nas estradas brasileiras. Depois de reunião com empresários e representantes dos caminhoneiros, o governo divulgou um conjunto de propostas para pôr fim às mobilizações nas estradas do país. A Petrobras garantiu que não vai ocorrer aumento do diesel nos próximos 6 meses. Vão ser prorrogadas por 12 meses as parcelas de financiamento junto ao BNDES no programa Pro Caminhoneiro. Vai ser montada uma mesa de negociação permanente entre empresários e caminhoneiros que vai discutir, entre outros assuntos, uma tabela de referência para os fretes. Os caminhões vazios e com eixo suspenso não vão pagar pedágio. A nova lei dos caminhoneiros vai ser sancionada pela presidenta Dilma Rousseff sem vetos. A lei regulamenta a profissão, estabelecendo uma jornada de trabalho de 8 horas por dia, com possibilidade de 2 horas extras. Jornadas de 12 horas só vão ser permitidas por meio de acordo coletivo entre patrões e empregados. As propostas fazem parte das reivindicações dos caminhoneiros. Segundo a Secretaria-Geral da Presidência da República, só passam a valer depois que as estradas forem desbloqueadas pela categoria. A presidenta Dilma Rousseff comentou as propostas e afirmou que elas foram bem recebidas. O governo está fazendo, como vocês viram, todo um esforço na questão da resolução da greve. Nós apresentamos, junto com várias lideranças e empresários que foram consultados e avaliados, um conjunto de propostas. Esse conjunto de propostas foi divulgado pelos órgãos de comunicação e a gente tem visto que elas têm tido uma recepção. Aguardamos e os ministros responsáveis estão todos em atividade trabalhando essas propostas.